Terrível. Foi muito terrível. Mas depois, faleceu. Se Deus mandou ela pra mim depois de tanto tempo, eu achava que eu nem ia ter filho mais, né? Uma choradeira só, porque na hora do parto o médico já falou. Eu não acreditei, o pai não acreditou, a mãe também não acreditou. E quando ela nasceu, eu notava assim que ela era muito pequenininha, sempre foi pequenininha. Ela tá com 8 anos e é sempre miudinha assim. Ela cabia num travesseiro. Quando a Bel nasceu, eu não tinha feito exame para saber se a criança teria ou não algum problema. Vou ser sincera, não era uma criança bonita. E ele falou assim, ela é muito linda. Eu falei, não é, Zé, ela é diferente dos outros filhos. Ele falou, não é diferente. Né? Eu falei, ela é diferente. Nunca tivemos um caso desse na família. Então a gente não esperava aquilo, né? Aquilo para nós foi um choque muito grande. O pai chorou demais. A mãe fez promessa de tudo quanto era jeito. No dia de saída, o médico pediatra do hospital veio e falou conosco que a minha criança era uma criança especial. Inclusive, ele usou um termo assim que me chocou, que ela era mongol. Esse foi o termo. Então aí me chocou, porque eu não conhecia esse termo novo da síndrome de Down. Ela nasceu, foi direto para a UTI, porque nasceu de parto prematuro, e houve uma suspeita e conversaram com meu marido, de que ela teria um problema de coração, problema cardíaco, e que ela seria portadora da síndrome de Down. E aí, antes dele chegar no quarto, eu falei com a enfermeira, você pode chamar a pediatra, eu quero falar com a pediatra. Ela falou, ah, você quer falar com ela? Eu falei, quero. Ela falou, ela vai vir amanhã de manhã. Aí a pediatra chegou, eu falei pra ela, o que você quer, mãe? Eu falei, ah, eu quero uma explicação, porque meu filho é diferente. Ela falou, como, mãe? Ela sabe como que eles... Como? Eu falei, ela é diferente dos outros filhos, doutora. Eu não vai me enganar, porque eu tive 6 filhos. E a Marina, essa criança é diferente. Aí ela falou, mãe, essa criança é diferente mesmo. Eu falei, qual é a diferença dela? Ela falou, essa criança, ela vai ter que estudar numa escola especial, ela vai ser diferente, porque essa criança, você já viu aquelas crianças que tem o olhinho puxado? Eu falei, já vi, sim, então. Ela é essa criança. Aí eu comecei a chorar. Às vezes, pode ter acontecido uma alteração no código genético quando o feto estava se formando. Outras vezes, uma lesão, motivada por doença ou algum tipo de agressão ainda na fase de gestação. As causas que podem determinar a deficiência mental variam. Mas, desde que nasce, o bebê deficiente mental precisa de atenção especial. Na maternidade, nós teríamos 2 situações. A situação de crianças que já têm algum problema anterior, isso é, alguma alteração pré-natal, que seria no caso aí uma alteração hereditária, ou mesmo alguma alteração adquirida durante a gestação, como por exemplo, você teria as infecções da gestação, a rubéola, ou o efeito do álcool, do fumo na gestação, e uma criança que não tem nada na gestação, porém apresenta problemas na hora do parto. Então, um parto demorado, um parto difícil, a criança nasce com alguma dificuldade respiratória e aí ela vai precisar de cuidados especiais e isto pode vir a determinar no futuro uma deficiência na criança. Eu mesma, como nunca tinha convivido com uma criança assim, eu achava que aquilo não ia andar, que não ia falar.
Aquilo para mim era um sofrimento, eu olhar para aquela criança, sabe? Eu olhava e falava, não acredito. Criança que tem algum tipo de alteração já detectada, genética, essa criança com certeza é uma criança que vai apresentar algum grau de deficiência. Então o programa deve ser instalado logo após o nascimento da criança, então ela já vai para um programa de estimulação, onde ela vai receber todos os cuidados especiais, priorizando a área que é mais prejudicada, física, mental, enfim. Né? Agora, a criança que tem uma alteração no momento do nascimento, essa criança a gente não sabe se ela vai ter ou não uma deficiência. O que ela pode vir apresentar é um atraso no seu desenvolvimento. Esse atraso muitas vezes não é percebido logo, e aí a gente tem a obrigação de fazer o acompanhamento dessa criança para tentar detectar o mais precoce possível esse atraso. A minha sensação é que o mundo caiu sobre a gente, né? A gente fica um pouco triste, sem saber para onde vai, se volta para casa, se fica no hospital, se vai para uma igreja, se vai para uma praça, a gente fica sem saber para onde vai, né? Os programas de estimulação que a gente tem de crianças visam principalmente a minimizar os atrasos no desenvolvimento. Então é importante lembrar que algumas crianças prematuras, algumas crianças que nascem com baixo peso, isso hoje em dia até é uma situação relativamente comum, essas crianças atrasam o seu desenvolvimento, mas dentro de uma normalidade, porque a gente não pode considerar que a criança que nasceu de tempo correto, de 9 meses, né, tem um desenvolvimento, e a prematura tem o mesmo desenvolvimento, porque ela nasceu antes, ela não teve a maturação suficiente do seu sistema nervoso. Então, ela tem um tempo, quer dizer, ela tem uma diferença de tempo que ela vai recuperar. Essa recuperação, esse fenômeno de recuperação, ocorre principalmente dentro dos 2 primeiros anos de vida da criança. Então, essa criança vai ter essa recuperação natural, ela vai estar atrasada, porém, dentro do que a gente chama de normal. Portanto, uma criança que não tem a sua deficiência instalada e que dentro desses 2 anos ou até o 3º ano de vida recupera e aí passa a desenvolver normalmente como aquela criança que nasceu no tempo correto. Para mim foi uma coisa mais fácil porque eu já conhecia crianças com a síndrome de Down através do colégio onde estudava, da creche onde estudavam as minhas outras 2 filhas. Quanto antes um bebê deficiente mental ou com sintomas de atraso em seu desenvolvimento for estimulado, melhores chances ele terá de conquistar cada etapa de seu crescimento. O período anterior ao desmame, como se sabe, é crucial para qualquer criança. O momento do nascimento é um choque para o bebê. Ele saiu de um ambiente onde viveu 9 meses protegido e agora necessita de demonstrações claras de segurança. O contato reconfortante com um outro corpo traz essa segurança a ele. O trauma do parto é amenizado pelo carinho e cuidados que o bebê recebe da mãe. À medida que cresce, o bebê compreende que suas ações produzem certos resultados. Cada vez mais, ele busca a repetição daquelas sensações mais agradáveis que experimentou. É assim que todos nós começamos a aprender. Para a maioria das crianças, esse processo é natural. Fui trabalhando, né? Eu falei, eu quero saber como que eu vou fazer com essa criança, né? Porque eu não sabia nada disso. Porque enquanto está lá na vida dos outros, a gente não, eu não procuro mesmo. Tinha muito o que fazer. Então, eu só olhava, ai, que judiação. É isso que eu enxergava com esse olho, né?
que dó, aquela criança diferente. Mas depois que eu tive a minha, eu falei, não, agora eu quero trabalhar para ver, mesmo que ela tenha síndrome de Down, mas eu quero que ela aprenda. Porque a doutora falou, ela é diferente, mas ela vai aprender. Eu briguei com o médico, né? Porque eu falei, como que o senhor deixa, né, vir ao mundo uma criança assim, né? A mãe até ficou sentida comigo, porque disse, mas é um ser, né? Ela ficou sentida comigo, mas eu achava que não podia vir uma criança desse jeito. Mas... ao nascer, o bebê já te mostra vários indícios se ele tem risco ou não de vir a ter um atraso no desenvolvimento. As crianças estavam chegando para estimulação precoce, intervenção precoce, com uma idade acima de 2 anos. E para a gente isso já é considerado muito tarde, porque no primeiro ano o cérebro, o sistema nervoso, ele tem um desenvolvimento muito grande. Então a gente queria que essas crianças chegassem antes do primeiro ano, né? Então a gente fez todo um trabalho de sensibilização, desde pediatras, creches, do que era o bebê de risco, né? E quando encaminhá-los. A criança deficiente deve ser estimulada de maneira consciente. Ela precisa do apoio sistemático, não só da família, como das pessoas que com ela se relacionam. E de apoio de especialistas e profissionais que possam ensinar técnicas de estimulação. Então, que a gente trabalha bastante, a criança quanto mais sem roupa, melhor. Então tá sem a calcinha, sem a meia, quando tá bem calor, poder tá deixando sem blusa, uma camisetinha bem fininha, tá bom? E você tá aproveitando e brincando bastante com ela, usando estímulo auditivo, né, pra chamar a atenção. Isso! Tá vendo como ela responde bem? Virando pro lado e aproveitando as próprias reações da Kelly, tá? Lá, isso, dela pegar no pé, o balançar o corpo, tá? Ela tá descobrindo as partes do corpo, conhecendo a mão, conhecendo o pé. E tudo que você for fazer com ela, sempre conversando bastante, tá? Ela tá reconhecendo o rosto, você vê como ela me observa, né? Então você usa o seu rosto como estímulo. Olha lá, ó, ela segue aqui. Oi, Kênia, a sua voz com estímulo. Oi, menininha. Essa posição, a posição de barriga para baixo, é muito importante. Então, é preciso que você deixe ela um pouquinho de barriga para baixo, tá vendo? No começo, o que que acontece? A criança, a tendência é ficar com o narizinho apoiado. Então, o que que a gente usa? Esse rolinho aqui, ó, que você faz com a toalha, para ela tá colocando os braços nessa posição para ter o controle de cabeça. Mas sim, de instrumentalizar a mãe para ela acompanhar o desenvolvimento, conhecer o desenvolvimento do seu filho, saber fazer uma leitura de quando esse desenvolvimento não vai bem e conhecer alguns recursos que no dia a dia, dentro da casa dela, ela pode estar utilizando para estar intervindo com esse bebê, né? Por isso, o maior trabalho nosso aqui é com a mãe, é torná-la assim, um agente estimulador, né, do bebê. E nós somos só assim, mediadores dessa estimulação, né? Nós não estimulamos diretamente. Observando, estão percebendo e acompanhando onde está o estímulo, né? Então, localizou aqui, vim para esse lado. Oi, Tiana. Tá? Então, a gente faz assim. E a gente trabalha com as crianças na faixa etária de 0 a 3 anos de idade. Nós conseguimos desmembrar para a parte de prevenção. E que nós elaboramos um projeto que é o PEP, né? Esse projeto de prevenção. Que nós iniciamos o atendimento no PAN, é um posto de atendimento médico. E a gente faz a triagem das crianças. Então toda a avaliação é feita lá. Pela equipe, né? Nós vamos em 3 profissionais, uma fisioterapeuta, uma fono, uma TO, e nós avaliamos a criança e lá nós colhemos a história com a mãe no primeiro dia e lá a gente monta grupos de orientação com mães. Então, as crianças que a gente percebe que tem um atraso no desenvolvimento motor, elas ficam lá no PAN. E as crianças que a gente detecta já alguma alteração ou na história, a mãe já conta um problema
de parto ou um problema na gestação e a gente detecta já uma alteração na criança, a gente encaminha aqui para o grupo de orientação do CEF, do Centro de Educação Especial. O cérebro tem um crescimento grande dentro do primeiro ano de vida, até o terceiro ano ele começa um processo de maturação, se prolonga até o quinto ano. Então, nesse processo de maturação, o que pode ocorrer é que um neurônio que foi lesado seja substituído por um outro neurônio que esteja são. Então, a criança que teria uma função prejudicada por não ter aquele neurônio, ela teria a chance de ter aquela função reparada por um outro neurônio, tá? E esse fenômeno a gente conhece como plasticidade do sistema nervoso. Então, depois que as crianças passam pelo atendimento individual, aí ele encaminhado, ele já pode fazer parte de um grupo. E nesse grupo a gente trabalha também a socialização. E esse trabalho a gente faz sempre através de brincadeiras, de brinquedos. Porque a criança tem que ser mesmo brincando, né? O ambiente dela é o brinquedo que vai chamar a atenção. E a gente usa muito, então, a sucata. Porque muitas mães aqui não têm condições de comprar um brinquedo elaborado e nem há necessidade para isso. Então, se ela está percebendo o estímulo visual... Os três primeiros anos de vida são fundamentais para a integração da criança deficiente mental. Orientados por técnicos, os pais podem dar um apoio decisivo para a criança deficiente mental conquistar sua independência. Na escola... E depois, na sociedade. A gente aprende a amar demais a criança que tem síndrome porque ela passa a ser a nossa dependente e a gente também passa a depender dela, porque a gente passa a amar tanto porque é um amor tão mútuo, né? Simples. Porque ele fez também outros tratamentos quando era pequenininho para desenvolver, né? E hoje ele pode se dizer que é uma criança normal.